pessoas são o que são. Então nós estamos recebendo provas muito fortes agora. Estamos com medo do futuro. Que futuro? E tem gente que está preso ainda ao passado. Mas o passado passou. Né? Além de tudo isso, dessas provas desafiadoras, nós temos problemas em casa com o nosso marido, com a nossa mulher, com os nossos filhos, com os nossos animais de estimação. É um momento de transição planetária. E tudo isso está cada vez mais presente, essa confusão. Por quê? Porque está vindo uma luz, ela precisa dissipar essa escuridão. E você não pode acreditar na escuridão. Você precisa acreditar na luz, por mais tedioso que esteja o momento, você esteja chorando, não esteja dormindo, você não consegue entender, de repente, algum problema, alguma dificuldade, você precisa ter calma. Você precisa acreditar na luz. Então, cabe a cada um de nós acreditar na luz. Acreditar no poder do amor que transforma as nossas vidas nesse orbe. Sim, tudo pode acontecer para melhor. Não jogue a toalha. Não pense que acabou, está acabado. Não. Não é assim. Só que nós precisamos nos fortalecer na fé. Porque é esse fortalecimento da fé que vai nos auxiliar a transpor esses obstáculos que por hora surgem no nosso caminho, porque nós estamos passando pela transição planetária. Então tudo que não está muito bom vai vir à tona para a gente resolver. Agora, eu queria te falar uma coisa. Existem coisas que você pode resolver. Existem coisas que não estão na sua mão para você resolver. E aí? Assim, o que eu faço? É o meu filho, é a minha filha, é meu marido, é minha esposa, não sei o quê. Meu Deus, o que eu faço? A gente fala assim, né? Olha, é só a pessoa mudar. É tão simples. Se tivesse na sua mão, né? Aí que tá. Não tá na sua mão. Não tá. Você não pode se desesperar porque isso não vai trazer a solução. Senão, o que eu faço? Eu preciso me fortalecer na fé. Na fé. Para que esses obstáculos se tornem pequenos diante do amor divino. Tudo isso pode mudar. Só que eu não posso fazer nada. Porque não cabe a mim fazer alguma coisa. Cabe à pessoa. Eu vou fazer o quê? Senão, o que eu posso fazer? Se fortalecer a fé. Faça prece. Oração. Mande para essa pessoa mais oração. Se a pessoa vem te pedir alguma coisa, você fala do seu ponto de vista. Não se desespere, tenha calma, porque diante do amor divino tudo é muito pequeno. E o amor divino ele tem por todos nós, por todos nós. Então nós precisamos nos acalmar. Não é fácil, eu sei, claro que não é. São essas nuvens densas, nossa, não, pesadas. Você fala assim, meu Deus do céu, está tudo escuro. Mas não esqueça que, por mais densas que sejam as nuvens, elas se dissiparão logo, logo, dando lugar aos raios luminosos do sol. Mas nós precisamos ter fé.